Olá pessoal, tudo bem? Vamos corrigir o exame de matemática ETP 2021. Como de costume, esse exame iremos dividir em duas partes. A primeira parte será da questão número 1 até a questão número 20 e a segunda parte iremos resolver da questão número 21 até a questão número 40. Essa aqui é a nossa primeira parte. Com base em resolver esse exame, verás quanto acerto você conseguiu então fazer. E eu sou Juli Momadi e você está no mais Aprendizagem. Acompanhe. Vamos dar uma correção de exame de admissão de matemática ETP em curso médio aí, ou seja, 2000. E... 21. Temos até 2021. Sem mais demora, nós vamos começar a dar resolução dessa nossa primeira parte que vai da questão número 1 até a questão número 20. E a segunda parte vai da questão número 21 até a questão número 40. Que será a nossa última questão para essa nossa resolução. Questão número 1 temos. Na divisão exata de um número K por 20, ou seja, é uma divisão aqui exata. Na divisão exata o que nós podemos saber é que o resto é igual a zero. Se a divisão é exata, então o resto é igual a zero. Tá? Nesse ponto nós podemos caminhar É K que divide então por número 20 Temos aqui então O capa que está dividido aqui tá, por número 20 é igual aqui a um certo número. Se é o resto é zero, e implica que já temos o resultado. O resultado então é que O quociente. Esse que é aqui então tá, o quociente. Nós podemos então caminhar aqui uma pessoa distraidamente, dividiu por 2. Ou seja, essa pessoa que se esqueceu, não sei o que estava a fazer, se distraiu, então dividiu por 2. Esquecendo então o zero, temos aqui então, tá, esquecendo o zero. Esqueceu o zero, dividiu por 2. Nós podemos dizer o que Esse número aqui, capa que divide quem está por 2, esquecendo é o zero. Isso aqui é igual. Nós podemos ver, continuar para aqui. Dessa forma, temos dessa forma, encontrou um número 22,5 unidades maior que o esperado. O resultado que era para encontrar um resultado aqui em tal consciente. Então, em vez de ele encontrar o dado quociente que era o esperado, encontrou um número, ou seja, encontrou um então, o quociente aumentado aqui, maior que esperado, Ou seja, 22,5 unidades Maior que esperado Se esse número aqui tá então é maior Em 22,5 unidades Isso implica que nós podemos dizer que esse número aqui está crescido Aqui então com 22,5 unidades Temos aqui então a pergunta Qual o valor do algarismo Das dezenas do K Nós queremos então o valor aqui Do algarismo das dezenas do K Nesse ponto para sabermos Qual é esse, o número aqui de algarismo Então de dezenas Desse número aqui K Obviamente temos que descobrir então, qual é esse número capa? Que ele então se deixa será dividido então, por 2. Como nós queremos o capa e essa parte aqui é igual a k Então, nós podemos levar essa, tudo isso daqui, isso que colocarmos o lugar aqui de que? Para nós encontrarmos então o capa. Nesse ponto, teríamos aqui o que? Capa que divide aqui por 2. Essa parte aqui é -pa, que divide por 2. Sendo igual a que? O que é tudo isso daqui? Ou seja, temos aqui então a capa que divide aqui também por 20 mais 22. 5, ou seja, aqui 22,5. Mas não podemos esperar por aí. Como aqui temos 2, aqui temos 20, eu posso multiplicar aqui por quanto? Por 20, para o ok? quê? Para eliminarmos esse denominador daqui. Porque eu não gosto de fazer operações com denominadores. Nesse ponto, teremos aqui multiplicando toda a equação aqui por 20, ficaria com 20k, que divide aqui por 2, sendo igual a a 20, que divide então, ou seja, 20k, que divide mais aqui então, por 20, mais 22,5. 22,5 vezes. 20, ou seja, temos que multiplicar todos esses termos aqui, então, por 20. Aqui, aqui nós podemos simplificar, ficarmos aqui, então, com 10K, sendo igual. Aqui, aqui, fica mais simplesmente com K, mais 22,5 vezes esse 20. Esse número aqui dá tá, 450. Nós podemos passar isso aqui para lá, fica, então, negativo. Teremos 10K menos K, 100 igual a k, 450. Aqui é igual a 9K, 100 é igual a 400, ou seja, o K será igual a 400, Então, aqui divide a tá por 9. Então o K é igual a quinta a 50. Nesse ponto nós temos o K, 100 é igual a 50. O que nós podemos saber é o K, que já temos 100 é igual a 50. Esse K, essa parte é da quinta é a mesma quinta de unidades, aqui de dezena, aqui teríamos aqui que era qual? Aqui, se nós tivéssemos outro número, teríamos que é de. A centena aqui é dezena, aqui quinta tem é centena, aqui teríamos milhares para lavar. Então o que nós queremos aqui então, é o algarismo aqui das dezenas. Esse diretamente com o 5. Então o algarismo das dezenas é o 5. A nossa alternativa correta para esse número aqui, sem mais demora, é a alternativa D. Nós podemos então passar aqui rapidamente para a questão número 2. Questão número 2: temos o operário gasta, ele gasta aqui um terço do seu salário. O salário é que nós não conhecemos. Acredito essa parte aí está pedindo então, o salário. Ou seja, qual é o salário? O salário não conhecemos, antes de ler tudo, eu vou dizer que o salário, que nós não conhecemos aqui, será igual aqui a uma incógnita, ou seja, quinta ao x. Tá? Se ele gasta um terço do seu salário, o salário aqui é x, teremos aqui um terço de x vezes aqui quinta ao x, o de é vezes. Mas o que? Podemos continuar aqui com a alimentação alimentação. Tá? Temos aqui um sobre dois. Com a renda de casa, então ele gastou um terço para alimentação e gastou mais um sobre dois com a renda da casa. Então, nesse ponto, nós podemos dizer que gastou mais a quinta um sobre dois do seu salário para a renda de casa. E ainda então, ele sobrou 2.400, ou seja, ele sobrou aqui e 2.400. Nesse caso, nós podemos ter o que aqui? O que nós queremos aqui é o salário desses funcionários. Mas pense comigo, se ele é que então gastou essa parte aqui e gastou mais essa parte aqui. E sobrou essa parte. Isso implica o okay? que? Implica se eu somar essa parte que sobrou. Mais essa parte que... Essas partes que ele gastou. Será igual, então, ao total desse salário. O total desse salário nós colocamos aí como sendo, então, aqui, o um xixi. Nesse ponto, eu posso somar isto com isto. Ou seja, um terço do seu salário, então, mais um sobre 2 do seu salário, mas a quinta, tá 2.400, é igualar aqui a x, que é o total desses salários. Porque essa parte que ele gostou, e essa parte que é a parte que lhe sobrou. Soma tudo isso aqui, é igual ao então, seu salário. Nesse vertente, como aqui é temos... 3, aqui temos 2. Eu posso multiplicar toda essa equação aqui por quanto? Por 6, porque não gosto de achar MMC. Ser é mesmo, não gosto de achar MMC. Então, eu multiplico, então está por 6, ficaremos com quanto? Com 6 vezes, aqui 1, ou seja, simplesmente ficaremos com 6, isso que divide está por 3. Aqui ficaremos com 6 x que divide aqui por 2, aqui ficamos, então, com 200, e, ou seja, 2.400 vezes 6, será igual aqui a quanto também aqui temos que multiplicar por 6, ou seja, toda a equação. Teremos aqui, então, 6 vezes x. Nesse vertente, nós podemos, então, simplificar isto com isto, teremos aqui, então, 2x mais... Isto com isto, teremos aqui, quinta 3x. Mas, quanto essa parte daqui será igual, eu não vou fazer essas operações, desculpa, porque não há tempo de fazer essas operações, apenas vou colocando aqui o resultado. Aqui, vamos encontrar, então, 14.400. Essa parte daqui é 14.400, sendo igual a cá, x ou seja, 2x mais 2x mais 3x teremos aqui então 5x mais 14.5400 cento igual a 6x. Você pode passar esse 6 daqui para esse outro membro, ou seja, eu vou passar isso aqui para esse outro membro teremos aqui então 14.400 sendo igual a, quanto? A, 6, a 6x menos 5. 5x nesse ponto está 6x menos 5x. Teremos aqui então x sendo igual aqui a 14.400. Ou seja, o salário que ele então era no total é 14.000. Então, nesse ponto nós podemos estar. Localizar a alternativa correta que será de meticais é o salário que ele gastou Passando aqui então rapidamente para a questão número 3 Temos, temos aqui então a nossa questão número 3, é por seguinte Um supermercado adquiriu detergentes na aromas de limão e coco Ou seja, esse supermercado adquiriu a quinta detergente na aroma de limão e coco nós podemos a passar a mais aqui estar interpretando o tempo. A compra foi entregue, embalada 20 caixas. Ou seja, essa compra quinta foi entregue embalada quem tem 20 caixas. Vindo aqui, então, caixas, nós podemos, então, prosseguir aqui rapidamente fazendo, então, a interpretação. Com 24 frascos em cada caixa, nós podemos dizer que esse 24, então, em cada caixa é o total dessas caixas. Nesse caso, teremos aqui, então, L mais C é igual, aqui, então, a 24. Nós podemos, então, tá, guardar aqui, então, relaxando, havemos de precisar. Temos mais aqui, sabendo que em cada caixa continha dois frascos de detergente a mais... Na roma de limão, ou seja, se era tá, mais na roma de limão, isso implica o quê? Isso implica que se nós temos aqui, então, limão, aqui, então, coco. Então, a mais na roma de limão do que o coco. Temos aqui, então, do que o coco. Isso significa o quê? Então, para que o limão que seja igual ao coco, isso implica que nós teremos, então, uma unidade, ou seja, aqui, então, menos dois. Para que, então, o limão que seja igual ao coco. Nesse caso, é uma coisa dizer o quê? limão é igual a quem está com coco, então como o limão que quer entrar mais para que esse coco aqui seja igual a limão nós podemos então somar aqui um o módulo de passando disso aqui para lá fica essa mesma essa mesma história nós podemos dizer o que qual a pergunta foi nós queremos aqui então o número de frasco entregado aqui está na Roma de limão foi de quanto o nosso interesse aqui, então, é limão. Como aqui já temos, então, o 6 isolado, nós podemos que essa parte aqui, na parte daqui de limão. Teremos aqui, então, limão mais limão menos 2. Isso aqui é igual a K24. Passa isso para lá, teremos, então, duas vezes limão. Limão mais com limão. Isso aqui é igual a quanto? Isso aqui fica, então, 26. Então, o limão é igual a K13. Ou seja, passa isso aqui para lá, dividindo, é igual a K13. Nesse ponto, como o limão é igual a 13, sabendo que nessa caixa ainda tem entrega aqui 20 caixas, para não descobrirmos, então, o número de temos que levar, então quantos limãos tem aqui, multiplicarmos com esse daqui. Vamos descobrir então qual foi então, o número de limão. Nesse ponto, como aqui são 20 caixas, nós podemos tá, estar aqui então em duas partes. Aqui, se aqui tem limão, aqui tem muito então, coco. Tem, tá, sabendo que nessa caixa tinha tá, dois frascos de detergente. Tem, dois frascos de detergente, isso implica o quê? Se são 20, sabendo que em cada caixa tem contém dois frascos de detergente, isso implica o quê? 20 caixas aqui são então de quê? de coco e 20 caixas, aqui está sendo de limão, aqui inteira 20 caixas, aqui contém como 20, aqui também 20, então nós podemos interpretar assim, ou seja, para não descobrir então o número de verdade de limão, temos que fazer aqui então, limão é igual a K13 vezes 20, nesse caso nós vamos ter que encontrar com o resultado bem igual a 260, temos aqui então 260 como sendo o resultado final, mas essa alternativa que infelizmente não localizamos nenhuma das opções, infelizmente não localizamos nenhuma dessas opções. Se conseguirmos localizar aí, vamos te trazer aqui logo em primeira mão. O erro de muitas pessoas aqui, se nós aqui consideramos como sendo então 10, ou se dividirmos aqui isso aqui no meio, aqui será igual aqui a 10. 10 multiplicando com aqui, vamos encontrar essa alternativa daqui, mas não é assim que você pode fazer, é assim como você deveria fazer e não encontramos a alternativa correta, infelizmente. Nós podemos então passar aqui então rapidamente para a questão número 4. que Questão número 4 é uma questão aqui também bem tranquilo. Au cas où il résolvait... Em um final de semana, 46 exercícios de matemática, a mais que um elito. Podemos colocar aqui essas informações a mais, podemos nos colocar aqui. Temos que o Carlos aqui tem muita então, um elito. Para que o Carlos seja igual a quem tá no elito, isso implica o que? O Carlos que resolveu a mais, mais, então, mais, que resolveu a mais, daqui quem tá o Carlos a mais que o nelito, ou seja, o Carlos aqui quem então, tá para que seja igual a esse nelito. Isso implicaria que o Carlos aqui tem muita então, menos 46 exercícios. Ou seja, nós podemos também então, dizer que isso aqui teria é que igual ah, a ele para que esse líder quem está tenha exercício do mesmo número do que resolveu aqui então, o Carlos? Isso implica que o Nelido aqui tem que ter então, mais 46, porque o Carlos aqui a resolver mais 46 exercícios. Nós já temos essa nossa primeira informação, vamos ter que caminhar aqui então e interpretando. Sabendo que no total de exercícios, resolvidos por ambos, foi de 100. O número de exercícios que o Carlos resolveu, nós queremos aqui, então, o número de exercícios em que esse Carlos aqui resolveu, sabendo que o exercício no total, ou seja, a soma que de exercícios que resolveu, então, o Carlos, mais aqui, então, o Nelito. É o Nelito, né? Aqui temos quadro. É o Nelito que... Okay. Aqui, por esse momento, Nilton, desculpa, esse ponto aqui é Newton, não é o não, então esse ponto aqui é Newton, ou seja, o Carlos mais o Nilton é igual a quanto a 100 exercícios que é resolver o Carlos mais o Newton, aqui então é Nilton, aqui também é Newton, mas letras aqui não está tanto, tanto interesse. letras aqui então tanto importa, como nós queremos o exercício que resolver aqui então o Carlos, nesse ponto nós que nós podemos fazer é, nós podemos então, ou seja, o Nelito aqui achar isolado, o Nelito achar isolado, então Capaz de levar essa parte daqui, supostamente nessa parte de nilito, vamos encontrar antes exercícios em que o Carlos aqui resolveu, teremos aqui então C mais, aqui teremos quanto nelito essa parte que nós iremos colocar toda essa parte daqui, teremos então o C menos 46, sendo igual aqui a C, passamos isso para lá teremos então 2C, aqui igual a 2C sendo igual aqui a a 146, ou seja, aqui lá vai então somando. Teremos aqui então 60 igual então, 143. Que divide, você aqui haverá uma divisão. Isso só tem que passar para lá. Teremos aqui então 73 Simplesmente, ou seja, o Carlos aqui está então, resolvendo 73 exercícios. Nós podemos então localizar a nossa alternativa correta. aqui será de 73 exercícios em que o Carlos aqui resolveu. Passando aqui rapidamente para a questão número 5. Teremos que questão número 5. Temos o diagonal de um retângulo, ou seja, um retângulo fica mais ou menos assim. Então, um retângulo mais ou menos assim. Então, o que nós queremos aqui é o diagonal. O diagonal desse retângulo é igual a quanto aqui está a 10 centímetros. O diagonal é o quê? O diagonal então, é um ponto que para da ponta até na ponta. Aqui nós teremos isso aqui o diagonal. Também nós poderíamos ter aqui também aqui diagonal sem problema nenhum. Temos aqui um dos seus lados. Mede 8 cm, ou seja, um, de, um desses seus lados mede em então 8 cm. Eu posso colocar aqui: esse um lado aqui é a quinta 8 cm. Que nós queremos a quinta qual o perímetro desse retângulo? A pergunta que é o perímetro desse nosso retângulo. Nesse ponto aqui, como o perímetro é a soma desse lado, ou seja, será a soma deste aqui mais isso aqui mais isso aqui mais isso aqui, que é a mesma coisa que está duas vezes lado, ou seja, largura mais a quinta dois vezes comprimento. Nós podemos dizer que para nós encontrarmos esse perímetro, devemos descobrir esse lado lado daqui. Depois descobrir esse lado aqui que vamos tentar somar todos os seus lados. Como é que como é que vale outro centímetro? Aqui também vale. Aqui então outro centímetro. Aqui se aqui valer x. Aqui também irá valer. Aqui também x. Mas essa parte aqui não temos. Veja que aqui até então, um triângulo retângulo. esse triângulo retângulo. Nessa parte aqui nós podemos considerar que um dos triângulos aqui. Nessa parte nós teremos mais ou menos assim. um triângulo aqui então retângulo mais ou menos assim. Aqui é hipotenusa apesar que o triângulo aqui ainda ficou muito feio mas aqui então será que essa parte aqui é hipotenusa, que é o que? O que diagonal aqui será hipotenusa 10 cm. Aqui, essa parte aqui está é outro cm. E aqui é um está Lx, x. Essa parte que nós queremos, ou seja, um dos seus lados. Aplicando o teorema de Pitágoras, que diz assim. A potência ao quadrado será igual, então, à soma dos quadrados do ou seja, cada ao quadrado mais outro aqui então, ao quadrado. Nesse ponto, teremos aqui, então, 10 ao quadrado será igual a C, que aqui ao quadrado, que é outro, mais esse x aqui então, ao quadrado. Nesse ponto, teremos aqui, então, 10 ao quadrado é igual a 100. Isso aqui passará aqui, este lado aqui ficará como? Como é que o outro ao quadrado é igual a 64, teremos aqui, então, menos 64, sendo igual a, aqui a x ao quadrado. Nesse ponto, teremos aqui, então, 36. Ou seja, 100 menos 64 é 36. Isso aqui é igual a x ao quadrado. Nesse ponto, nós podemos passar esse daqui para lá, e renta em forma de raiz, teremos então x é igual a K raiz quadrada aqui de 36. Raiz quadrada de 36 é igual a 5, então, a 6. Isso implica que esse lado aqui é igual a 6. Aqui também será igual a 6. Basta nós somarmos todos esses lados que vamos encontrar okay? o perímetro. Teremos o perímetro sendo igual a 5, então, p é igual a 2 vezes largura. Largura aqui é o que? É 6. Podemos dizer que está então 2 vezes largura é igual a 12. Mais. Duas vezes o comprimento da quinta então, OC é igual ao comprimento esse aqui, outro. ou seja, aqui então 16. Teremos aqui então P sendo igual. 12 mais 16 teremos aqui sendo igual então, a 28. Teremos aqui então 28 como sendo aqui o perímetro. Então a nossa alternativa correta para essa questão aqui é a alternativa D e também não se esqueça de me contar nos comentários como está sendo aqui o teus acertos e também comenta se essa prova que foi difícil ou diferente dos anos anteriores ou muitos comentários dizendo que a prova foi difícil então comentei para ver se bem que essa prova não foi difícil para gente aqui saber se a prova realmente foi difícil ou foi diferente temos aqui número vocês quantos metros de fio são é necessários para ligar o fio de um poste de 12 metros, ou seja, se é um poste aqui 12 metros de altura, temos aqui a altura. Teremos mais ou menos esse poste aqui de energia, mais ou menos assim. Pode energia que o poste aqui tem 12 metros de altura. Nós podemos então prosseguir com as nossas informações. Temos aqui então até a caixa de luz, até a caixa de luz que está ao lado de, da casa. A 16 metros da base, ou seja, nesse ponto, como o está aqui, então a caixa, se eu dizer que essa caixa aqui, ou seja, essa casa aqui, mais ou menos está aqui numa caixa de luz, está mais ou menos assim, diz-se, está a quantos metros mesmo? Está aqui a 16 metros do posto, ou seja, essa parte daqui, aqui está então, até essa casa daqui, ou seja, até essa caixa daqui, porque estamos. Ou seja. Dessa parte daqui até essa casa daqui, aqui temos uma casa, ou seja, está de a 6 metros da base. A base está aqui, então, mais ou menos. A base aqui tem formado por quê? Por uma linha aqui vertical, sempre formada aqui, então, 90 graus. Então, da base aqui até a casa, nesse ponto daqui, como a base está aqui, essa parte daqui. Aqui é 46 metros, nesse ponto nós podemos então concluir o quê? A pergunta é, a pergunta é quantos metros de fio são necessários? Então, o fio necessário será até esse ponto daqui, porque o fio terá que passar mais ou menos assim, até nesse topo desse poste, mais ou menos assim. Então, nesse ponto nós podemos ligar aqui, até esse poste isso implica o que nós formamos aqui então um triângulo aqui retângulo o que nós queremos aqui é hipotenusa como vimos aqui tem uma de Pitágoras que disse assim, hipotenusa ao quadrado será igual a então, soma dos quadrados aqui dos seus catetos ou seja o cateto aqui ao quadrado aqui também ao quadrado como hipotenusa ao quadrado será igual nós queremos hipotenusa é que será fio necessário daqui para aqui nesse poste nesse caso nós podemos colocar aqui então 16 data ao quadrado mas 12 metros, ou seja, quem está 12 metros ao quadrado, temos aqui a tá hipotenusa sendo igual. 16 ao quadrado é igual a 256 mais 12 ao quadrado é igual a 144 teremos a hipotenusa ao quadrado é igual a 400 nesse ponto teremos a hipotenusa é igual a K raiz quadrada aqui raiz quadrada aqui de 400 que será igual a 20 nós temos a quinta hipotenusa é igual a 20 ou seja como será necessário a então, 20 metros nós podemos ir nas nossas alternativas localizarmos a alternativa correta sendo aqui B passando aqui rapidamente para que questão número C de teremos temos questão número 7. O ao quadrado, ou seja, o a quinta ao quadrado será igual a quanto? <laughs> Começar a quinta na pergunta, mas nesse caso aqui é isso aqui. Se a é igual a essa informação, a informação é que a é igual à raiz do que raiz do quê? De raiz, aqui temos raiz de 12 menos 4 vezes, está multiplicado com quanto? Outra raiz de 4 mais raiz de 12. O que nós queremos aqui é a ao quadrado. O a, se a essa parte aqui, você pode levar aqui ao quadrado, é o que nós queremos, é que a pergunta. Leva tudo isso aqui ao quadrado para você conseguir resolver essa questão aqui sem te criar net dor de cabeça. Teremos aqui a raiz de raiz aqui de 12 menos 4 vezes raiz mais. Do que? 4 mais raiz de 12, tudo isso aqui, tá então ao quadrado. Sente que a cabeça, antes você consegue resolver. Esse quadrado que está aqui é a mesma coisa que okay? aqui temos fatores. Então, esse quadrado aqui está elevado a esse ponto aqui e está elevado também a essa parte aqui, nós podemos separar. Ou seja, teremos aqui, então, a raiz, terei aqui, então, de 12 menos 4 multiplicado com raiz de 4 mais raiz de 12 aqui nesse ponto aqui ao quadrado. E aqui ao quadrado, esse quadrado aqui está elevado a esse ponto, ou seja, essa parte aqui será elevada ao quadrado e essa parte aqui também elevada ao quadrado. Aqui você pode simplificar essa parte com essa parte aqui, ficaremos uma raiz de 12 menos 4, está multiplicada com quanto? Simplifica assim com o assim, teremos aqui então 4 mais raiz de 12. Você pode multiplicar, ou seja, distributiva será assim, mais ou menos assim e o que mais? Esse menos 4 multiplicará com esse 4 e multiplicará mais por isto aqui. Propriedade aqui distributiva. Raiz de 12 vezes 4, teremos aqui, então, tá 4 vezes raiz de 12, raiz de 12 vezes esse raiz de 12, se você multiplicar aqui, então, tá 2 raízes iguais, ou seja, raiz aqui, então, 4 vezes raiz de 12, isso aqui é igual a quem está raiz, raiz daqui de 12, tudo isso aqui, então, tá ao quadrado. Corta isso, corta isso, é igual a quem está a 12, simplesmente. Então, essa parte aqui, teremos, então, tá, mais 12, Passando aqui rapidamente, isso já multiplicamos com tudo que está esse este lado. Então, isto aqui também tem que multiplicar com tudo que está esse este lado. Ou seja, menos 4 vezes 4, teremos aqui, então, menos 16. Menos aqui, então, 16. Isto com isto, teremos aqui, então, menos 4 vezes raiz de 12. Ou seja... Menos 4 vezes, de 12, igual a então aqui a menos 4, raiz de 12. Se você, então, já conseguiu ver, nós podemos simplificar isto com isto, são simétricos, ficamos aqui, então, com 12 menos 16, isso aqui resulta aqui, em então, é menos 4. É assim que você poderia fazer, ou seja, o ao quadrado seria colocar a menos 4. A nossa, então, a alternativa certa para esse número aqui, então, a alternativa C, é passando aqui, então, rapidamente para a questão número 8, nós temos que número outro temos, sabendo que um quadrado possui quatro lados congruentes, ou seja, a palavra aqui congruente significa igual. Então, um quadrado aqui possui quatro lados iguais. Se esse lado aqui não tem lado, aqui também será lado, aqui também é lado, ou seja, largura, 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 sem problema, ou seja, lado, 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 lado de um quadrado. Tudo bem? Temos aqui a pergunta, aqui, que condição deve ser aqui cumprida para que a área de, de o quê? De um quadrado, ou seja, a área aqui de quadrado, seja o que Seja menor, menor é assim do que o perímetro do meu quadrado, ou seja, do que o perímetro aqui está do quadrado, mais ou menos é assim. Nós sabemos que a área do quadrado é o que É lado ao quadrado, ou seja, é lado vezes lado. Isso aqui reduz aqui, a área é igual a quem está lado ao quadrado. E o perímetro de um quadrado é uma coisa, então está quatro vezes lado, é uma Daqui, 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 ou seja, o perímetro aqui está P é igual a, a lato mais lato, mais aqui está lato mais lado Isso aqui resulta que o perímetro aqui é igual a quatro vezes lato. Nesse ponto, nós podemos então, afirmar do que a condição está aqui, ou seja, a área aqui está menor do que o perímetro. O perímetro, isto aqui. E a área é esta aqui. Então, a área aqui, lado ao quadrado, deve ser aqui menor do que o perímetro. Então, 4 vezes lados. Nós podemos passar esse L para aqui. Teremos aqui, então, lado ao quadrado, que divide aqui, então, por lado. Tudo bem? Deve ser aqui menor do que 4. Nós podemos simplificar isto com isto aqui. Teremos aqui então o lado sozinho é menor aqui do que 4. Tudo bem. Nesse ponto, nós podemos tá, assinalar a nossa alternativa correta. Ou seja, como está em forma de sentença, nós podemos ver o que, que ele disseram nessa nossa alternativa. A medida do lado do quadrado deve ser menor que 4 a metade do lado do quadrado, lado isso aqui deve ser aqui menor do que 4. então a alternativa correta aqui é a mas podemos então verificar outros ou seja outras alternativas Quem lá sabe a metade do lado do quadrado deve ser maior do que 10. maior do que aqui 10. deve ser quanto maior do que 10. aqui não é possível a metade do lado do quadrado deve ser aqui maior do que 10. não menor maior não aqui temos então a metade do lado do quadrado deve ser Maior que deixa ou seja, o lado aqui maior. Não, essa parte daqui, então o lado aqui é menor. Então a nossa alternativa correta realmente é a alternativa aqui. A ah, nós podemos então passar aqui rapidamente para a questão número 9. Que número 9 temos. Considera a equação. equação é qual? É menos 2x menos 1, sendo igual a zero. Podemos afirmar que ela possui, ou se temos aqui, então em uma das raízes. Temos aqui na B, uma única solução real. Aqui c para lá vai o que nós podemos fazer aqui tá, para descobrir a resposta e é calcularmos aqui então delta. Logo, o delta será igual a b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c. O a que é igual a 1. E o b é igual a quem está menos 2, o c é igual a quem está menos 1. Um, é igual a b ao quadrado, como o b menos 2, teríamos aqui 40 menos 2, que é elevado a K ao quadrado, menos 4 vezes o a quem tem 1, vezes o c está menos 1. Um. Nesse ponto, nós podemos dizer quinta, que o, a, o delta é igual. 2 elevado ao quadrado é igual a 4 positivo. Então, esse menos com esse menos então, fica mais. Como aqui é 1, 1? Ou seja, ficaremos aqui com 4. 4 vezes 1 vezes esse é igual a 4. Logo, o delta é igual a quem a 8. Nesse ponto aqui, o delta é maior do que 0. Isso implica que teremos aqui duas raízes. Reais, então duas soluções reais. alternativa correta aqui será. Se aqui temos uma não, aqui não está três não. Nem aqui não está nenhuma não. Ou seja, desde aqui está é maior do que zero, teremos duas soluções reais. Passando aqui então rapidamente para a questão número 10. Que chamamos Temos qual das seguintes alternativas é correta? A linha A temos. Então nós podemos então, analisar todas essas aí nossas alternativas. O A temos o gráfico da função y, ou seja, o gráfico dessa função y aqui da linha A será igual a quanto? É igual a x está mais 2x. Intercepta o eixo de y em dois pontos. Isso aqui então é falso, ou seja, um, uma função mais ou menos assim. Nós podemos dizer que essa função, o valor de C aqui é igual a zero, então o gráfico aqui deve interceptar no valor de C. Nesse ponto aqui, então, irá passar nesse ponto daqui, como o C aqui é igual a zero, então passar exatamente aqui, mas não dois pontos. Aqui nós podemos encontrar então, a raiz para você confirmar mas melhor. O x ao quadrado, nós podemos evidenciar um o x, ficamos aqui então, com x, sendo igual a quanto? Aqui ficamos então, com x, mais 2, sendo igual a zero, para nós encontrar mais raízes. O x aqui é igual a zero, aqui então, o. O x mais 2 é igual a zero. Passamos isso para lá, teremos aqui, então x igual a, k a menos 2. Ou seja, o x é quem tem menos 2, o gráfico passará mais ou menos aqui, está no menos 2. Nesse ponto, teremos que o gráfico é mais ou menos assim, mais ou menos assim. Então, essa função daqui... O gráfico dessa função que interceptará apenas só em um ponto, não em dois pontos. Isso aqui até é fácil. O gráfico da função Y, sendo igual a quadrado mais 3x mais 5, tem concavidade aqui que está voltado para baixo. Para que uma função que tenha concavidade voltada para baixo, isso implica que o A deve ser aqui que tá melhor do que 0, ou seja, aqui então tá um negativo. Nesse ponto de nós teríamos que a concavidade da que está, ela que é voltada para baixo, mas a menos assim. Mas nesse ponto aqui, como o a aqui é positivo, ou seja, o a aqui é igual aqui a 1, então essa afirmação aqui ela é falsa. Nós podemos então passar aqui rapidamente. Nós queremos aqui uma, Nós queremos aqui uma afirmação correta. Vamos aqui então C. Y sendo igual a x ao quadrado mais 25 possui duas raízes reais. Nós podemos confirmar isso aqui. Y sendo igual aqui, então, a x2 mais 25. Isso aqui disseram que possui duas raízes reais. Nós podemos encontrar a raiz dessa nossa função. Teremos aqui, então, x ao mais 25. Para nós encontrarmos a raiz, sempre devemos igualar aqui a zero. Ou seja, isso aqui não tem igual a zero. Passa isso para lá, ficará tá negativo. Teremos x ao igual aqui a menos 25. Nesse ponto, teremos aqui, então, o x. Será igual, passamos esse 2 aqui para lá, em forma de que De raiz, teremos aqui, então, a raiz de menos 25. Raiz de menos 25, então, isso aqui não existe em conjunto de números reais. Está nesse ponto. Essa aqui, então, não pertence ao conjunto de números reais. Essa afirmação aqui, ela aqui é falsa. Indo para a nossa linha de que é a nossa última opção aqui, é a soma da raiz dessa função. A função é qual? É xlá ao quadrado menos 3x menos 10. Nós podemos ver aqui, então, a soma da raiz de uma função de segundo grau é dada pela essa fórmula aqui. Nós podemos verificar aqui a soma dessas raízes é dada aqui pela fórmula, que? Ok? A fórmula é essa daqui, então, x1 mais x2 é igual a então, a menos B, que divide aqui então, por A. Essa aqui é a nossa fórmula dada da soma. Nesse ponto, nós podemos dizer o que? A equação é essa daqui, ou seja, a função é essa daqui. Com base nisso aqui, nós podemos identificar que o valor de A, B, C. Vou dar esse ponto aqui daqui. Se localizar aqui então, esse pontinho aqui, teremos então o A é igual a, aqui a 1. O B. É esse daqui, ou seja, menos 3, o de B esse ponto daqui, teremos então o de B, sempre colocar menos 3. Nesse ponto, nós podemos dizer que a soma que é x1 mais x2 deve ser igual a quem então, está menos B, como o B é negativo que é menos 3, nós podemos colocar aqui, quem então, está menos da fórmula, entre parênteses, a quem está então, menos 3, que divide, então, aqui por a A. A aqui então é 1, um, teremos aqui então A, ou seja, menos menos fica mais. Então, 3 aqui dividido por 1 é igual a 3. Teremos aqui então x1 mais x2 é igual aqui a 3 positivo. Então, nesse ponto nós podemos verificar se isso aqui é a alternativa correta. Veja, aqui disseram o quê? Disseram aqui que aqui deve ser igual a menos 3. Isso aqui é um sinal negativo mesmo. É negativo nesse ponto aqui na alternativa correta. Se isso aqui ainda for positivo, sim, a alternativa correta seria D. De... Esse número aqui, novamente, não consegui localizar a alternativa correta. Se você conseguir localizar a alternativa correta, não tem problema. Pode deixar aqui nos comentários e eu vou lá. Vou passar então, ver. Mas aqui está então, para mim aqui, ainda não consegui alternativa correta. Ou seja, para mim aqui então, não existe alternativa correta, mas eu não consigo localizar. Não é que não existe, mas eu não consegui localizar. Consoante, então, de meus conhecimento na minha experiência, número 10, não temos opção correta. Nós podemos então passar aqui rapidamente para a questão número 11. Questão número 11 temos, sabendo que uma função quadrática possui raiz. Menos 4, ou seja, essa função quadrática. Então, o x1 dele é igual a menos 4. Podemos supor em cima das raízes que obtém o valor máximo quando o x é igual então, a menos 2. Ou seja, nós podemos então, obter o valor máximo quando o x é quem tem menos 2. Dessa forma, nós podemos então caminhar. Temos aqui então a nossa pergunta: determine o valor da outra raiz dessa função. Nós queremos então o valor da outra raiz dessa nossa função. Como é que nós podemos fazer isso aqui, Juli? Muita calma. É assim, nós podemos ter aqui duas possibilidades. Mais ou menos assim. Uma possibilidade, ou seja, aqui está duas possibilidades. Um gráfico de segundo grau, ele ainda terá o máximo ou o mínimo. Mas terá o máximo quando aqui está o A fora, que menor do que zero. Nós teremos aqui o máximo. Podemos dizer que esse gráfico é mais ou menos assim. Podemos supor que é mais ou menos assim. O máximo dele ficará nesse ponto daqui. Esse ponto daqui é que será o máximo. Ou seja, o máximo é que está corresponde aqui a Y do vértice. Ou... Terá então o mínimo quando o a aqui que for então maior do que zero. Terá o mínimo. Aqui então é o máximo. O ponto aqui então o máximo. E terá então o mínimo quando o a aqui for menor do que zero. Ou seja, mais ou menos assim é que terá então o mínimo. Aqui nós podemos ter aqui então o mínimo dessa nossa função aqui. Mínimo. Nesse ponto aqui, mas o mínimo aqui é exatamente daqui o y de vértice. Novamente, aqui nós temos: obtemos o seu máximo quando x aqui é igual a menos 2. Ou seja, esse g que dá se referindo é nesse ponto daqui. Quando x a menos é 2, nós obtemos aqui então tá o máximo, mais ou menos esse pontinho daqui. Tudo bem, nesse ponto aqui, isso implica o que esse ponto daqui é então tá o x do vértice é igual a quem está menos 2. Como isso aqui está uma ordenada, a ordenada que está aqui é vértice, essa função, será igual a quem está x do vértice e y aqui do vértice. Nesse ponto, nós podemos dizer que o menos 2 é o x do vértice. Um detalhe, nós podemos encontrar o x do vértice fazendo o que? Fazendo a média aritmética das raízes. É assim como você pode resolver essa questão. Ou seja, o x aqui está do vértice será igual a a x1. Mas x 2, que dividem por 2. Sempre, assim, nós podemos encontrar então o x do vértice, fazendo aqui, então, a média aritmética das raízes. Então, nesse ponto, como nós temos uma das raízes igual a então a menos 4, já temos aqui então o x do vértice sendo igual a, então, a menos 2, o que nós queremos aqui, então uma das raízes, nós podemos considerar como sendo daqui então quinta, o X 2. Teremos nesse ponto aqui, então menos 2, que é essa parte daqui, que é o x do vértice sendo igual a então, a menos 4, como sendo daqui uma das raízes. Mais x que nós queremos aqui, o x2, que divide então, aqui por 2. Passa isso para lembrar multiplicando, teremos aqui então menos 2 vezes 2, sendo igual a menos 4 mais x2. Ao quadrado. Ou seja, essa parte daqui é igual a lenta, menos 4, sendo igual a a menos 4. Então, o x2, ou seja, 1 um do x, será igual a, quando passamos isso para lá, teremos, então, menos 4 mais, ou seja, aqui lá vai positivo, mais 4. Nesse ponto, então, o x2 é igual aqui, simplesmente, então, 0. Nós podemos ir aqui para nossas alternativas corretas, assinalar a nossa alternativa correta, como sendo aqui, então, o b, o x aqui, então ou seja, uma das raízes é igual aqui a 0. Temos aqui a questão 12. As idades de jogadores de uma equipa são. Essas aqui que são idades. A pergunta é qual é a idade mediana dos jogadores? A mediana é o termo central. Então, para nós encontrarmos essa mediana, devemos organizar esses dados aqui que tem uma ordem crescente. Em seguida, tá, para achar então, o termo aqui central. Nesse termo central, se forem dois dados, devemos entrar então, a média aritmética. Nesse caso, organizando esses dados que tem uma ordem crescente, começamos aqui por 22. 22 é que é a menor idade. Temos aqui então, 22. A seguir, aqui, 23. Podemos 23, outra idade a seguir que tá é 24, 24 repetir aqui duas vezes, temos aqui aqui é 25, 25 aqui está três vezes, temos aqui mais aqui então tá, 25, temos aqui 25, 25, 25, ou seja, repetir aqui três vezes, continuando teremos aqui então tá, 27 repetiram duas vezes, 27 e 27, temos aqui então tá, 27 e 27 repetindo aqui duas vezes. Continuando aqui nós teremos então 28, 28, então aqui a seguinte temos aqui então 28 E por fim temos então 32, ou seja, 32, se localizar aqui então 32 Nesse caso temos que contar se são 11 mesmo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Ou seja, já temos aqui então essa idade, então o termo central são qual? Contem aqui 5, 5, ou seja, temos que separar aqui 1, 2, 3, 4, 5 Aqui, 5 para lá, temos 1, 2, 3, 4, 5. O 5 é para lá. Ou seja, o termo central aqui é 25 sozinho. Então, a mediana, teremos aqui, então, sendo igual a 25 anos. tá a nossa alternativa correta para essa questão é a alternativa C. Passando aqui, então, rapidamente para que questão 13 temos Que chama 13 temos é uma escola, 50 alunos pratica vôlei. Ou seja, 50 alunos aqui estão vôlei. 75 alunos para ti, quem futebol? 75. O futebol aqui, qual é a 75 alunos. E 10, os dois desportos, de ou seja, vôlei e futebol, é igual a quem está 10 alunos. E 55 alunos, nenhum desses desportos, de ou seja, nenhum desses esportes, nem é aqui, tá futebol, nem vôleibol, temos aqui, então, tá 55 alunos. A pergunta é: qual é? Nós queremos aqui, tá qual é o número total desses alunos? Queremos aqui, tá o total dos alunos, ou seja, quem está o universo. Para resolver essa questão, sempre temos que construir aqui um diagrama de V, mais ou menos assim. Como temos aqui duas modalidades, teremos então dois círculos. Um círculo e outro círculo. Aqui no meio fica o okay, que a interação. Aqui que a interação fica. São fica, então, pessoas que participam de então, vôlei e futebol. Nesse caso, as pessoas que participam de vôlei e futebol são 10. Sempre aqui que começamos a montar então, no meio na interação. Temos aqui então 10. Esse conjunto aqui é de vôlei. Esse conjunto aqui é de futebol. Aqui já temos 10. Está por nós ter talvez tá, para nós colocarmos esse dia aqui essa parte da quinta tá de vôlei basta fazer o que está level 50 subtrair com essa interação teremos a quinta 40 essa parte daqui essa parte da qual seja como a quinta 65 alunos participa por futebol 75 alunos está faz 65 menos e esse deste teremos a quinta 65 e esse aluno que não participa nem vôlei e futebol ficará aqui fora desses intervalo teremos a quinta 55 alunos o total desses alunos então, é o que? É a soma entre isto, isto, isto isto. É que será o total. Ou seja, o universo que é o total é igual a 40 mais 10 mais 65 mais 55. Nesse caso, 40 com esse 10 é igual a 50. 50 mais 55 teremos aqui então 105. 105 mais esse aqui 65. Totalizamos aqui então 170 alunos. Ou seja, o universo aqui é igual então, a 70. 170 alunos. Então, 170 alunos é que será o nosso total. Nós podemos, então, assinalar a nossa alternativa correta assinada aqui, então, sim. Continuando com a questão número 14. 14 temos, seja o conjunto, o conjunto A assinado igual aqui a 1, 2, 3. É um conjunto aqui formado por 3 elementos. E o conjunto B, assinado igual aqui, então, a 2, 3 e 5, ou seja, também aqui são três elementos. O conjunto B menos A, queremos aqui, então, o conjunto B menos A. A diferença entre esses conjuntos são elementos que estão aqui, então, em B e não pertencem a, a. Os elementos que estão em B e não pertencem a, a Nós podemos verificar os elementos como temos, então, eliminar. Eliminamos esse 2, porque esse 2 pertence a esse 2 conjunto, não queremos. E eliminamos mais esse daqui, ou seja, esse 2 de com esse 2 daqui. E esse daqui, então... O 3 também, menos com esse 3 da quinta. Tá? ficamos aqui simplesmente tá, com 50 então, esse conjunto aqui é formado por 5. tá a nossa alternativa correta aparece esse número aqui é a alternativa C. Ou seja, a diferença aqui entre a alternativa C. Nós podemos tá, passar aqui rapidamente para a questão número 15. Na questão número 15, temos considerar o conjunto, o conjunto M, esse daqui, então, M, sendo igual aqui, formado por quanto? Um conjunto e mais outro, mais outro conjunto aqui. 2, 3... Até aqui está então, fechado. Ou seja, esse conjunto M é o subconjunto desse daqui. Então, nós podemos concluir aqui que cada alternativa contém um subconjunto de M. Então, um subconjunto de M, como esse conjunto aqui está contido no M. Então, o subconjunto de M será esse elemento que está aqui. Nós podemos dizer que então, o subconjunto de M será igual a 2 até 3. Então, a nossa alternativa correta para esse número aqui é a alternativa, então, C. Podemos colocar aí, como sendo, então, C. Questão seis Temos das representações seguintes. A representação de um conjunto E, Temos aqui A, essa aqui então é uma ordenada, então isso aqui não é um conjunto, aqui é uma ordenada. A linha B, sim, isso aqui é um conjunto, então a nossa alternativa correta aqui será B. Nós podemos verificar aqui: A linha C não pode ser aqui, então são parênteses direitos, isso aqui são intervalo, então a nossa alternativa correta aqui, então, de verdade, é a alternativa B que estamos a dizer que temos qual o valor de m, ou seja, queremos aqui o valor de m na equação. Essa equação é qual? Essa daqui está então, m vezes x ao quadrado, menos 3x, mas temos aqui então, m menos 1, sendo igual aqui a 0, que torna essa equação aqui linear. Qual é o valor de m que torna essa equação linear? Numa equação de segundo grau, é do tipo ax ao quadrado, mais bx mais c sendo igual aqui a 0. Se nós não termos essa parte daqui, essa parte daqui. Tá, ficaremos com quanto é com bx mais c, isso aqui é igual a zero, ou seja, isso aqui tem uma equação linear. Então, o valor de m que torna essa equação aqui linear, isso implica o ok? que? O m aqui deve ser igual a zero. Nesse ponto, então, basta que o A seja igual aqui a zero. Ou seja, esse M que está aqui, então, que é a, esse, essa parte daqui, basta que aqui, então, seja aqui, então, igual a zero. E essa nossa equação aqui, então, tornará aqui uma equação linear. Então, a nossa alternativa correta aqui será A. Essa parte aqui, então, ficará, então, zero. Teremos aqui, então, perderemos essa parte daqui e ficaremos com essa parte daqui. Isso aqui, então, é uma equação aqui linear. Nós podemos assinalar a nossa alternativa correta como sendo aqui A. Passando aqui rapidamente para queixarmos o 18, temos 18, temos qual é o valor de m na equação? A equação é qual? Na equação, é esse daqui, 2 x 2 mais m de x menos x mais 8, sendo igual a zero, que faz com que a soma de suas raízes seja igual aqui a 50. Então, a soma dessa raiz aqui será igual a quanto? x1 mais x2, isso aqui deve ser igual a quem está então, a 5, então qual é esse valor de m que faz com que a soma desse raiz aqui seja igual a quem está então, a 5, nesse ponto que nós podemos saber é qual é a fórmula da soma das raízes, a soma das raízes é dada por essa fórmula aqui, então x1 vezes x, ou seja, x1 mais x2 é igual a menos b que divide aqui por a, ou seja... A soma das raízes é dada por essa forma que x1 mais x2, sendo igual aqui a menos b, que dividem, então, por a. Nesse ponto, o que nós podemos fazer é identificar a cobrança de a, b, nessa nossa equação. Então, esse daqui pertence nesse ponto daqui, teremos, então, o a é igual aqui a 2. O voto b, é qual? O voto b é esse ponto daqui. Esse daqui que está ou seja, esse par daqui, então, nós podemos ter aqui o voto b, é igual aqui, então, a m, x menos x, ou seja, essa parte que nós podemos, então, organizar. Organizando essa parte aqui, isso aqui é igual a quanto? Veja que temos aqui, então, x e aqui temos x. Nós podemos, então, evidenciar esse x. Teremos aqui, então, evidenciando, então, o x aqui fora. Aqui dentro, eu então, com m menos 1. Ou seja, evidenciando o x, como aqui temos 1, então, tá? ficamos aqui, então, com m menos 1. Ou seja, então, o volte B é esse daqui, então, que é acompanhado aqui, então, com x. Nós podemos dizer o que o volte B aqui é simplesmente m menos 1. O valor de b de uma função do segundo lugar é mais ou menos ao quadrado mais bx mais c. O volte de b, então, é esse que acompanha esse x daqui. Então, nesse ponto daqui, como temos aqui x entre parênteses m menos 1, evidenciamos esse x. Isso aqui é a mesma coisa também, dizemos que m menos 1 e entre parênteses aqui, então, x. Então, o valor, então, de b é esse daqui que acompanha esse x. Então, o b aqui será igual a isso daqui. O b é igual a isso. Então, nós podemos então suposteir a nossa fórmula. Já temos A e já temos o B. O que nos resta afirmar é x1 mais x2 é igual a menos b. O menos b, como b é isso daqui, teremos aqui então menos, entre parênteses, m menos 1, aqui temos então, então menos 1 que divide aqui por 2. Nós sabemos que a soma dessa raiz deve ser igual a 5. Essa parte aqui está é igual a 5. Colocamos aqui, então, o 5. 100 igual a, a quanto? A menos m. E nós terá que fazer uma distributiva, ou seja, trocará de sinal todos os termos que estão aqui dentro. Aqui ficamos com menos m. Como aqui era positivo, fica, então, negativo. Aqui, que era positivo, ficamos com mais um, que divide aqui, então, por 2. Passamos isso aqui para lá então, irá multiplicando. Teremos aqui, então, 5 vezes 2. 100 igual a, a menos m, mais 1. Um. Nesse ponto aqui, é igual a 10. tigala kamenu zemi manzu Isso para, passa isso para lá, teremos então 10 menos 1, ou seja, passamos esse 1 positivo para lá, então ficou negativo, sendo igual a quem então, a menos m, ou seja, 10 menos 1 é igual a, então, a 9, isso aqui é igual a menos m, nós podemos então multiplicar aqui, então, por menos 1 para eliminarmos esse sinal daqui, ficaremos aqui então com m sendo igual a, aqui, a menos 9, o m aqui deve ser igual a, então, a menos 9 para que essa equação daqui, essa nossa equação daqui, então, tenha a soma dele sendo igual a, aqui, então, a 5, então a alternativa correta para essa nossa resolução Será igual à alternativa D. Nós podemos verificar que é igual à alternativa D. Passando aqui, então, rapidamente para a questão 19, que é a nossa penúltima questão para essa nossa resolução aqui da primeira parte do ETP. E conta menos nos comentários como é que está sendo com o teu acerto e como é que achou essa prova que se foi difícil. Ou seja, esse exame aqui, então, se foi difícil ou fácil. Que com é a nossa penúltima questão temos para que valor de M... Essa equação daqui, ou seja, a equação aqui tem 4x ao quadrado, mais temos aqui então tem m mais 1, vezes x, mais temos aqui então tem o m mais 6. Isso aqui deve ser igual a quem tá a zero. Tem raiz simétrica. Para que uma função aqui do tipo ax ao quadrado mais bx mais c. Tem aqui, então, raízes simétricas. Isso implica que o B aqui deve ser igual a zero. Porque o B sendo igual a zero. Teremos aqui, então, AX ao quadrado. Sempre igual, ou seja, mais C. Isso aqui é igual a zero. Mas, passando isso aqui para lá, teremos, então, x ao quadrado. Deve ser igual, aqui, então, a C, ou seja, menos C. Mas, aqui, em vez de costumar ser, aqui, então, negativo. Para que, quando passa lá, seja, então, positivo. Para não ter então, raízes. Mas, deixando aqui para termos estimativa, teremos, então... Teremos que podemos passar isso aqui para lá. Então, dividindo, teremos então, x é igual aqui, então, a menos c que divide aqui por a e passamos esse 2 para lá, teremos então, x sendo igual aqui a mais a menos raiz quadrada de menos c que divide aqui por a. Durante então, a raiz disso aqui, então, teremos aqui a raiz simétrica, ou seja, teremos aqui então, o x1 sendo igual aqui a menos raiz quadrada então, de menos c que divide por a e o x2 teremos aqui, então, x2 sendo igual aqui a positivo, a parte positiva, ou seja, raiz de c. Menos C, que divide a quinta por A. Então, uma da raiz da quinta será negativa, outra da raiz da quinta será positiva. Ou seja, será a quinta simétrica. Para quinta, essa equação aqui, uma equação segundo grau, para que uma equação segundo grau tenha aqui raiz simétrica, isso implica que o B deve ser igual a zero. Essa equação quadrada paramétrica. O B é exatamente isso daqui. Baixa no esticular, aqui isso aqui é zero. Ou seja, temos aqui, então... O, o M mais 1, um, que é o valor de B, então isso aqui deve ser igual a 0. Teremos aqui, então, o M sendo igual, passamos esse 1 um para lá, irá, então, negativo, teremos aqui, então, menos 1. Um. Ou seja, o M aqui deve ser igual a então, menos 1 um para que essa equação aqui tenha raízes simétricas. A nossa alternativa correta aqui, então, o M deve ser igual aqui a menos 1. Um. Nós podemos verificar que aqui, aqui estamos 19, está mais ou menos assim. Aqui, então, 19, alternativa correta é C. Passando aqui então rapidamente, rapidamente para a questão número aqui 20, que é a nossa última questão. Questão número 20 temos. Data equação, a equação é essa daqui que é m mais 1 elevado aqui ao quadrado, mais 2x menos 1. Isso aqui deve ser aquela a zero. A pergunta é: para que valor de m a equação. Tem aqui a quanto igual a que 1, ou seja, nós queremos o valor de m aqui para que isso equação seja igual aqui a 1, mas aqui é bem simples para que essa equação então, seja igual a 1, baixa aqui, então seja aqui 0, então, teremos aqui 0 mais 1, isso aqui ficará 1, ou seja, aqui é, aqui é x, ao quadrado. isso aqui é x, aqui está ao quadrado, ou seja, teremos aqui então 1, 1 vezes x, ao quadrado. isso aqui teremos aqui então mais 2x menos 1. Tenha aqui, seja então, igual a zero. Essa parte aqui temos da x ao quadrado mais 2x menos 1. Ou seja, essa parte aqui então aqui ficamos com 1, simplesmente. Então, para que essa equação aqui tenha o a sendo igual a 1, aqui temos que colocar então aqui zero. Mas. Com isso daqui, não é matematicamente, matematicamente o é que nós podemos resolver é, podemos identificar que o valor de A, o valor de A é igual a quanto? É igual aqui a M mais 1, um, isso aqui que é matematicamente. Como que era, qual seja então o A sendo igual aqui a 1 um, positivo? E o de A é essa parte daqui, basta fazer o que? Levarmos essa parte daqui, intercalarmos a um ou seja, temos aqui então M mais 1, um, deve ser igual aqui a um passamos isso para lá, teremos então o M sendo igual a 1 um, menos 1, um, menos um, isso com isso aqui são simétrico, ou seja, o m aqui é igual a k0. Então, o m tem que ser igual a zero para que essa equação aqui tenha o a sendo igual aqui a 1. Então, alternativa correta para esse número aqui alternativa, então, b. Chegamos ao fim dessa nossa resolução da primeira parte. Então, comente aí o quanto número você conseguiu acertar. Tudo bem? Compartilhe esse conteúdo com os amigos, familiares. Para lá, vai. Até a nossa segunda parte. Tchau, tchau.